Estamos ao vivo da Cidade do Samba, de volta com RJ, primeira edição, mostrando os preparativos do Império Serrano para o Carnaval 2009. Já mostramos alguns carros alegóricos, já mostramos a confiança dos integrantes da escola e agora armamos essa bagunça aqui na Cidade do Samba, com as baianas, grande parte da bateria do Império Serrano. Ali em cima, Mestre Sala, porta-bandeira, Jaqueline e Diego. E a gente também tem aqui um pedacinho da história do Império Serrano. É a Dona Alice dos Santos, que em 1976 era a porta-bandeira daquele desfile que o Império espera reviver agora em 2009. Dona Alice, me conta aquela história. A senhora sofreu um acidente na véspera do Carnaval. Foi, sofri. Batiu com o carro, mas mesmo assim eu desfilei. A senhora pensou em desistir? Não, porque eu amo a minha escola. E que lembrança a senhora tem daquele desfile? Foi esse caso que aconteceu comigo. E eu cheguei, o mestre Fuleiro, que foi meu professor, Alice, não tem outra porta, bandeira de calma, eu vou acender. Esse é o espírito do Império Serrano, da Dona Alice. Hoje com... Ela não gosta de falar a idade, não vou falar a idade dela, não. Capucci, é com você, daqui a pouco eu volto. É isso aí, Márcio.